Olha, quanto estreitinha. Só passa um carro aqui, né? Ai, meu Deus. Essa... Lombada. Ainda bem que nós estamos na... É um carro de cada vez aqui, né? Um carro de cada vez aqui, né? G44KM. Ah, pontezinha aqui. Aqui é cheio de pontezinha aqui nesse, né? Deve ter. Ah, mas estão tudo secos os rios, viu? Os rios estão tudo secos. Cheio de pontezinha aqui. Mas olha, eu vou falar uma coisa pra você, viu? O visu aqui é deslumbrante. Nossa! É uma viagem mesmo, literalmente. Tô viajando literalmente mesmo, cara. Viagem. Não dá nem vontade de acelerar muito. Pra não passar rápido esse, essas, né? Essas imagens. Me dá as imagens, me ajuda aí. Me dá essas imagens aí. Nossa, meu. Eu chapo nessas imagens. Olha só isso, cara. Ai, viajar pelo nosso Brasilzão aqui é show de bola. Olha só, esse... Cê é louco, muito lindo isso aqui, meu. Agora eu entendo quando bate aquele desejo forte, chega de arrepia. Bate aquele desejo forte de viajar, de conhecer esses lugares aqui. Aí o Britão não economiza esforço pra vir aqui. E em Deus cumpre um bom desejo do nosso coração. Pousada ecológica, tem pousada aqui, ó. Oh, você vem aqui passar umas duas semanas aqui num lugar desse aqui, só passeando. Nossa, é que eu tô só de passagem, mas eu tô conhecendo, vai. Então se aposentar, meu amigo, sair, fechar um apartamentinho lá sem prazo pra voltar, hein? Montanha imponente, ai meu Deus do céu, ai meu cartão de memória não acaba nunca, eu preciso mostrar essas imagens lá no canal do Britão, das paradas, me ajuda aí cartão, me ajuda aí, não se acabe não, pra vocês verem o que, que tem de filmagem, aguarde, aguarde que é doido. Positivo aí, pessoal, nós estamos encostando aqui em Mucugê, bem-vindo a Mucugê. Eu não vou entrar lá na cidade não, porque senão eu vou, precisa de um topoca aqui, eu vou cortar aqui por fora aqui, ó. Eu vou cortar aqui por fora, não vou entrar na cidade, eu vou parar ali, né, pra mim bater umas fotos ali e já seguir viagem. Eu não sei se eu abasteço aqui já, acho que tem um posto ali na frente, ali acho que eu já vou completar aqui. Pousada, aqui tem uma pousadinha primavera. É. Lombada. Oh, até aqui dentro da cidade tem essas curvas fechadas, certo? Rapaz. É curva e subida e descida. Que santo Deus, hein? É doida. Mas é muito da hora a cidadezinha. Que tô vendo ela tá do lado aqui, ó. Vai pra cidade, tem uma feirinha ali agora, é? Tem uma feirinha ali, ó. Podia até dar uma paradinha aí pra curtir um pouco aqui, não, mas... E lá na feira, né? É, tem que dar uma adiantadinha aí. Eu vou dar só uma paradinha ali, só no Bizantino ali.
fazer uma filmagem e tirar umas fotos, só. Alguém tiver um belzinho, fora aqui do lado, aqui, ó, do meu QG. Olha os B.O., mano. É os B.O. É os B.O. Ó, cidade de ser do meu QG, mano. Da hora, hein? Ah, eu falei que um dia eu ia vir aqui conhecer, mano. Pena que eu não vou andar pra ficar um pouco aí, não. Mas eu vim aqui. Eu vim aqui. Eu passei aqui. Quer dizer, eu vim aqui, não. Eu passei aqui, né? E deve ser frio à noite, hein? Deve. Bastante. Bastante frio. Então, aí eu vou dar uma encostadinha. Rapaz, mas é bonita aqui, hein? Olha só esse morro. A 700 metros. É, tá crescendo. À esquerda no acesso ao cemitério e chegar a Mucugi João Bocal Bizantino, na esquerda. João Bocal. Dona Garne! João Bocão, Dona Garne! Você colocou João Bocão. Ô, Dona Garne, João Bocão Bizantino? Aê, Dona Garne! Cuidado! Vire à esquerda no acesso ao cemitério. Ah, tá bom, eu vou virar. Olha aqui, ó, velho. Olha que da hora. Ah, será que aqui, linda. Será que não tem alguma coisa de rica, né? Vou virar aqui e depois chegando eu volto. Chegando a Mucugi João Bocal Bizantino à esquerda. Ah, meu Deus do céu. Vai, o posto acho que é ali na frente ali. Vou parar no posto ali. Ah, tem que voltar. É? Entra aqui. Lombada. Parece que é você sair daí. Hã? Nesse carro você saída, né? É. Pessoal, paciência aí que eu não conheço a quebrada aqui, né? Então. Lombada. Lombada. Eu sei aqui mesmo. Lombada. Não tem placa de. Então eu vou. Lombada. Eu é assim, que eu tava na cabreiragem aqui, se poderia ir ali, ó. Mas aí vocês estão vendo aí, né? E aqui foi meio que estratégico aqui, entendeu? Não pode entrar com o carro lá, mas ó, entendeu? Ó, pra fazer, sair na filmagem aí, ó, o Bizantino aí. Aí eu vou parar ali, eu vou ir na encostadinha ali, pra mim tirar os retratos aí, ó. Entendeu? Vou encostar o carro aqui. Encostar o carro aqui, ó, pra mim tirar um retrato aí. Vou lá tirar um retrato lá, pessoal, beleza? E já volto aí. Aí, pessoal. Olha onde eu tô aqui, ó. Copia aí, ó, onde o Britão tá, ó. É, mano, vai pensando que eu não vim aqui. Falei, um dia eu vou lá fazer um vídeo, tirar as fotos. É que eu não vou lá pra fechar aqui, coisa, não sei se dá pra ir lá, né? Aí eu tô aí, ó, no QG, ali o cemitério do Bizantino ali. Beleza? No QG, no QG, Bahia! Beleza? Sai, vamos daqui.